bom dia às rádios locais, em nome do Poder Executivo. Gostaríamos, neste momento, saudar toda a comunidade, as pessoas que estão ligadas nas rádios locais, na rede social, dar um bom dia a todos, cumprimentar os secretários presentes, aos presidentes dos partidos coligados, cumprimentar o Alberto, cumprimentar a Lisiane, PTB, o Beto, PSB, cumprimentar o presidente do nosso partido, Gadanha, que estão aqui no gabinete, nesse momento especial, junto dos demais secretários e pessoas envolvidas, para dar uma satisfação à nossa comunidade, nesse período que nos foi conferido a administrar Rio Grande, 2013-2016. Fazer um balanço, agradecer à comunidade pela paciência, agradecer à Câmara de Vereadores. Em primeiro momento, dizer que os poderes são independentes, mas que nesse período de gestão, apesar dos pronunciamentos políticos de cada vereador, o posicionamento político de cada vereador, com as bancadas do PDT, do PTB e do PP, que hoje se fazem presentes no Poder Legislativo. Agradecer a todos os vereadores pelo posicionamento, agradecer a todos os vereadores pelos projetos. Nós, 90% dos projetos encaminhados ao Legislativo foram aprovados. O debate político, a discussão política, ela é importante, mas o mais importante é a aprovação dos projetos. Eu, doutor Ivan, a nossa equipe de trabalho, nós mandamos projetos para a Câmara de Vereadores bons para a comunidade, de interesse público, de interesse da comunidade, e esses projetos, em sua maioria absoluta, foram aprovados. Dizer que o saldo que se faz, os comprometimentos que se teve durante toda a gestão, é importante salientar o bom convívio com as pessoas, com a comunidade, com a imprensa escrita e falada, e a realização de obras. Nós saímos agora da inauguração do Poço da Silvina, onde entregamos à comunidade a última obra dessa gestão a ser entregue ao final de 2016. Dizer também à comunidade que 95% das obras iniciadas na nossa gestão estão sendo entregues dentro da gestão. Nós tínhamos um compromisso com a comunidade, eu, doutor Ivan, o nosso secretariado, e sabíamos que administraríamos Arroio Grande até 31 de dezembro de 2016. Dentro desse planejamento, dentro dessa organização, nós tínhamos o compromisso de entregar estas obras à nossa população. Para nossa satisfação, para nossa alegria, as obras, em sua grande maioria, foram entregues à comunidade. Restando apenas a unidade básica do bairro Promorar, será entregue no mês de janeiro, possivelmente meados de fevereiro. É uma obra também muito importante, que ficou pendente, uma das únicas obras pendentes para o ano de 2017. Como também o calçamento do Badesul, financiamento do Badesul, onde 80% das obras de calçamento já foram realizadas e resta também para o mês de janeiro a finalização das obras. Sabemos que passamos por momentos difíceis, passamos por momentos de tensão, por anos difíceis, passamos talvez pela maior crise política, financeira, moral, ética que o país já passou. Nós vivemos esse momento. E as pessoas da nossa comunidade, quando conversamos, eles nos colocam que a crise no país é séria, que a crise no país é grave. Mas essa mesma crise, o Arroio Grande, não é um estado à parte, não é um município à parte. Nós fizemos parte da federação, nós somos parte desse país e nós também passamos por dificuldade, mas sempre com coragem, com determinação, com muita transparência e com muita lealdade, nós levamos os nossos projetos, nós buscamos os nossos recursos e nós realizamos as nossas obras. Talvez um dos governos que mais investiu em infraestrutura, em calçamento, canalização e principalmente em obras que vêm ao encontro dos bairros da nossa cidade. Desta forma, havia uma preocupação
e há uma preocupação ainda com o final do mandato, encerramento de contas, e nesse sentido nós queremos mais uma vez agradecer aos nossos funcionários do quadro de carreira, a todo o pessoal que trabalha no dia a dia, para que se possa fazer um trabalho satisfatório na nossa comunidade, e principalmente aqui na contabilidade, na tributação, né, o pessoal que está trabalhando com fechamento de contas, os nossos funcionários do quadro de carreira, o nosso agradecimento pela lealdade e pelo trabalho. Quanto à situação financeira, que era muito falada e foi muito debatida no pleito, nas eleições, e que os adversários falavam numa dívida de 5 milhões, de 6 milhões, de 4 milhões, muito sempre discutida nos debates pelos nossos opositores, nós queremos tranquilizar a comunidade que, graças a um trabalho juntos com os secretários, com o vice-prefeito, com toda a administração, nós buscamos equalizarmos as contas, nós buscamos o mais de forma ordeira e de forma coerente, e muitas vezes cortando no próprio sangue, cortando, demitindo pessoas, cortando concessões. A gente chega ao final do ano com a convicção de que teremos um balanço positivo e tranquilizar nossa comunidade, que as contas estão fechando, nós estamos fechando, né, e que nós teremos boas notícias ao final do ano de 2016. Temos a certeza que continuaremos passando por dificuldades, os fornecedores estão sendo pagos, os parceiros nunca ficaram em segundo plano, nós sempre trabalhamos com muita transparência com as nossas parcerias, com o Sindicato Rural, com o CODIC, com o PRE, com o produtor, né? Nós buscamos melhoria nas estradas rurais, nós criamos agora dentro da gestão um departamento de estradas rurais, criamos um fundo municipal de recuperação de estradas, com indicação do então vereador João Carlos Furtado Chorei, não esqueço nunca disso, desse detalhe, né? Esse fundo, junto com esse departamento, com o subsecretário de obras que trabalhar nas estradas, ligado ao produtor, nós esperamos estancarmos uma das piores sangrias dos últimos anos, que é o atendimento às estradas rurais. Nós temos em torno de 1.000 quilômetros de estradas rurais, nós temos mais de 30 linhas de transporte escolar, e nós temos certeza que esse trabalho ligado ao produtor, ligado aos sindicatos, ligado àquelas pessoas que mais necessitam das estradas rurais, vai nos trazer a contento, com certeza, a partir de 2017, com a criação deste fundo municipal, onde o recurso vem do ICMS, 5% do ICMS, para dar que esse fundo tenha um potencial de melhorarmos as estradas, os bueiros, a canalização, o valeteamento das estradas rurais, junto do nosso produtor rural, com um subsecretário de obras que será destinado às estradas rurais. Nós temos uma secretaria de obras com dois subsecretários hoje, e um desses subsecretários irá para o interior do município buscar a melhoria nos bueiros e também nas estradas e no valeteamento das estradas, para dar melhor condição ao nosso produtor, que é quem carrega o nosso produto. Nesses 4 anos de governo, deu para entender que a nossa economia, ela depende única e exclusivamente da produção. Nós dependemos de quem planta soja, nós dependemos muito de quem planta o arroz, de quem cria, né? Nós dependemos do agronegócio. E nós estamos nos dedicando para que não deixamos a descoberto a maior fonte de riqueza da nossa terra, da terra de Mauá. Então, dessa forma, nós estamos trabalhando, estamos com a convicção de que o ano, a partir de 2017, teremos um novo momento nas estradas rurais, junto aos nossos produtores rurais. Sabemos das dificuldades, enfrentamos as dificuldades, e temos certeza que juntos nós teremos a capacidade, sim, de conseguirmos vencer esse enigma, que é a situação das nossas estradas. A saúde, a aplicação de recursos em saúde, a construção de 2 unidades básicas de saúde, a Zona Norte, lá, a Zona Leste, a unidade básica do Promorar, a reforma. Eu tenho como exemplo cidades vizinhas como Erval, onde um prefeito respeitado como Wildo Salaberry, por não ter recurso de contrapartida, não foi possível realizar a construção de unidades básicas de saúde lá em Erval. Eu lembro que, conversando com o Wildo, meu amigo, meu conselheiro, ele me disse: Henrique, como
a contrapartida. As pessoas entendem que obras como uma unidade básica, ela vem de graça para o município, ela vem com o dinheiro da União, mas ela tem a contrapartida do município. E na contrapartida do município, nas duas unidades básicas novas que fizemos e na reforma e ampliação do bairro Promorar, nós gastamos em torno de 400 mil reais. O município dispôs do caixa livre da prefeitura 400 mil reais. E quem investimos, entendemos que a saúde é um investimento, não é uma despesa. Desta forma, nós acreditamos, né, que todo o trabalho que foi feito com os agentes comunitários de saúde, com as equipes de saúde da família, né, com os médicos cubanos, que na realidade são médicos uruguaios que estão em Arroio Grande, atendendo em todas as unidades básicas, na contratação da doutora Eliane, do doutor Valvim, para dar um suporte no atendimento das unidades, na criação dos agentes epidemiológicos, né, de saúde, a gente acredita que melhorou o índice de atendimento à saúde básica, pulando de 5% para 60% em atendimento. Então essas coisas, elas têm que serem ditas, porque na maioria das vezes, eu, o doutor Ivan, os nossos secretários, eles não usam os espaços, nós não usamos os espaços da mídia para dizer o que estamos fazendo. Mas eu tenho certeza que a nossa comunidade, em todos os cantos do município, avaliou o nosso trabalho, nos deu suporte para conseguirmos, através de um ato democrático do voto, mais 4 anos de gestão. Dentro desses 4 anos de gestão, nós temos a responsabilidade de multiplicarmos trabalho, de multiplicarmos as obras e de melhorar a nossa cidade. Arroio Grande ainda não é a cidade dos sonhos, mas é uma cidade bem melhor de se viver, com mais respeito, com mais tranquilidade, né, e com a certeza de que seus administradores trabalham no dia a dia para melhorar a qualidade de vida dos seus munícipes e não a qualidade de sua própria vida. Então, dessa forma, né, entendemos, eu e o doutor Ivan, que seria possível uma nova tentativa de concorrermos. E graças à comunidade, graças à nossa população e graças à democracia do nosso país, nos reelegemos prefeito, vice-prefeito, e hoje estamos aqui prestando conta desse trabalho, né, de mais de 3 anos e meio, aproximadamente, aproximando os 4 anos de gestão. E a nossa única certeza é, né, trabalho, transparência, fé em Deus, crença de que as coisas possam ser feitas quando se tem dignidade. Não acreditar naquilo que não é verdade. Acostumei a isso. Tenho esse hábito de achar e de pensar que tudo aquilo que é feito de forma escondida, de forma armada, não tem um bom resultado. Por isso, nós trabalhamos de forma simples, de forma com humildade, com respeito ao próximo, mas com a certeza de que a verdade prevalece sobre todas as mentiras. Não acreditamos que 4 ou 5 mentiras possam ser superiores a uma verdade. A verdade é uma só. E se nós, porventura, um dia pecarmos na verdade ou na lei dos homens, nós não escaparemos da lei divina. E dessa forma, nós temos certeza que o trabalho é esse. Acreditar nos jovens, acreditar na renovação, usarmos sempre que possível e buscar o apoio dos mais experientes para que se possa fazer um bom governo. O levantamento que hoje temos, a sensação que hoje temos, é de dever cumprido. É a certeza que as coisas estão no caminho certo. Tanto é que numa eleição tão difícil, de tantas acusações, de tantas agressões, eu creio que a coerência, eu creio que a humildade e o respeito ao próximo nos deu o direito de assumirmos a Prefeitura Municipal de Rio Grande por mais 4 anos. Dessa forma, nós iremos administrar. Dessa mesma forma, com a mesma simplicidade, com o mesmo respeito, com a mesma coerência e com aquele sentimento que eu sempre falo a todos. A prefeitura é o local onde trabalho e trabalho com dedicação exclusiva. Sou prefeito. Este cargo que me foi conferido pela comunidade arroigrandense, ele, para mim, ele é como se fosse um capataz de uma estância. Sempre disse isso. Me tornei o capataz dessa estância. Essa estância, ela não pode ter um dono. O dono dessa estância é o povo, é a comunidade, é as pessoas que trocam o capataz no período que querem trocar. E sempre que a comunidade espera alguma coisa do seu gerente, do seu capataz, ela vai dar o retorno, renovando ou não o contrato desse capataz. Acredito que eu e o doutor Ivan, nós fizemos um bom trabalho, tanto é que o nosso patrão, a comunidade, nos deu mais 4 anos para sermos novamente, doutor Ivan, o capataz dessa instância.
O capataz que não manda, o capataz que determina, mas que depende muito da avaliação do seu patrão. E nós temos certeza que, com tudo que passamos, por tudo que passamos, o nosso patrão, que são vocês, que é o morador de todos os bairros da nossa cidade, que é o morador do interior, né, que é o morador dos bairros, de todos os bairros, morador do centro da cidade, nos deu essa credencial, nos disse, né, nos conferiu o comprometimento de sermos, doutor Ivan, por mais 4 anos, o capataz dessa instância. Com coerência também aos partidos políticos, com respeito aos partidos políticos coligados, ao PTB, ao PSB, com respeito ao nosso partido, Partido Progressista, nós estamos seguindo, estamos dando andamento a esse trabalho. Esperamos que, tenho certeza, que muitas pessoas que estão escutando a rádio, as rádios agora, esperam de nós a divulgação do nosso secretariado. Eu quero dizer à nossa comunidade e tranquilizá-los que time que está ganhando se mexe pouco. Nós vamos mexer pouco no nosso secretariado. Nós temos a convicção de que as pessoas que demos oportunidade e que já passaram, contribuíram. Temos convicção de que as pessoas que hoje estão conosco também contribuíram e ainda têm a contribuir. Então, desta forma, nós estamos com a totalidade já, quase que a totalidade dos nomes escolhidos, mas ainda não conversamos com todos. Teremos até amanhã, à tarde, para definirmos cargo a cargo de cada secretaria, respeitando os limites de cada partido coligado. Eu acredito que as boas coligações, elas são feitas com gente de bem. Quem quer somar, sempre tem um lugarzinho na administração pública, onde nós somos os gerentes, os capatazes. Dessa forma, eu quero dizer à comunidade que saberão de nossa, por nossa vontade, né, e por a tudo aquilo que estamos organizando, né, na véspera da posse, nós teremos a divulgação do nosso secretariado, mas já garantindo que 60, 70% vão continuar, porque são secretários que se identificaram comigo, se identificaram com a administração e principalmente jovens que se identificaram com a comunidade, que atendem bem a comunidade. Dessa forma, enquanto tiver bom o atendimento à comunidade, estará bom para mim e para o doutor Ivan. Claro, algumas secretarias, três ou quatro secretarias, trocarão os comandantes, né? Acredito que a secretaria que terá uma grande perda é a Secretaria da Saúde, né? Onde o secretário Inácio, que foi o secretário que ficou durante 4 anos dentro da pasta, trabalhando, né, por motivos particulares, de cansaço, motivo de desgaste, é uma secretaria que exige muito, ele pediu afastamento da Secretaria de Saúde. Nós estamos trabalhando para buscarmos uma nova conjuntura, um novo grupo, ou o mesmo grupo, mas com um novo comandante, para assumir a pasta da Secretaria da Saúde. Mas, com certeza, na sua totalidade, as coisas continuam com o mesmo ritmo. Nós nunca paramos, nós nunca desistimos, e nós andaremos sempre de cabeça erguida, porque nós temos certeza que o trabalho é esse, o caminho é esse, e o grupo que está administrando está voltado a melhorar a cada dia a nossa cidade. Então, dessa forma, eu vou passar a palavra ao Dr. Ivan, né? Vou deixar desde já a minha gratidão, o meu respeito ao Dr. Ivan, por tudo que a gente passou junto, e por tudo que a gente se entende, por todos os momentos que a gente se entende. Em todos os momentos de aflição, o Dr. Ivan é um conselheiro, né? É alguém que está muito acima de uma sigla partidária. São pessoas que a gente começa a conviver, começa a conhecer e a respeitar. E tenho certeza que a comunidade entende isso. Porque a comunidade jamais consentiria que dois líderes que ocupam a mesma cadeira, que ocupam o mesmo gabinete, tivessem alguma divergência para passar de um para o outro. Isso seria falsidade. Então, tudo que digo aqui, digo em qualquer parte, em qualquer lugar que eu estiver, o respeito que tem pelo Dr. Ivan, a admiração, e dizer que em 4 anos de gestão, jamais ficamos um dia, uma manhã, ou 2 ou 3 horas, sem conversarmos por motivo de uma briga, por motivo de uma discussão, jamais. Então isso nos credenciou a andarmos juntos novamente, e essa aliança, PP, PTB, PSB, ela foi montada
na nossa gestão, ela foi montada pelo Henrique e pelo Ivan. Ela dá continuidade com o Henrique e com o Ivan durante este mandato, que se aproxima de 2017. A partir daí, novos líderes que irão comandar os partidos e comandar as administrações futuras, ou montar equipes que possam a vir administrar Rio Grande dentro da nossa coligação, será a responsabilidade dos partidos políticos. A responsabilidade hoje dessa coligação, Henrique e Ivan, ela foi uma responsabilidade de uma atração, né, de alguma coisa que nos diz que nós estamos, somos gente parecidas, somos pessoas parecidas, que vivemos a nossa vida toda para administrarmos aquilo que é nosso, mas que muitas vezes deixamos de administrar a nossa família, deixamos de administrar a nossa casa, deixamos de conviver com as pessoas que gostamos, para darmos um pouquinho de nós para a nossa comunidade. E nesses 4 anos de gestão, nós, eu e o Dr. Ivan, sempre buscamos, sempre, em todos os momentos, o bem ao próximo, o bem à comunidade, o respeito às pessoas e a harmonia entre as pessoas que ocupam o poder. O que mais me satisfaz é ter um secretariado onde um não fale do outro, onde um apoie o outro, onde cada problema de uma secretaria seja discutido por todas as secretarias, onde um problema da saúde não é discutida simplesmente pelo secretário de saúde, é na administração, é na fazenda, é nas obras, em todo momento. Todas as secretarias, com todos os seus problemas, são discutidas pelo grupo. Acreditamos num grupo jovem, acreditamos em novas lideranças, e para nossa satisfação, para nossa alegria, a nossa escolha deu certo. Então, dessa forma, eu vou passar a palavra para o Dr. Ivan e agradecer à comunidade. Nós não vivemos na cidade dos sonhos, longe disso. Mas nós vivemos numa cidade tranquila. Nós vivemos numa cidade onde o funcionário público recebe o seu 13º até a data permitida pela lei que ele receba o seu 13º. Nós vivemos num município que a prefeitura não atrasa seus salários. Nós vivemos num município onde todas as diárias são pagas aos funcionários. Nós vivemos num município onde há um bom convívio entre os poderes. Respeitamos o poder legislativo, respeitamos o poder judiciário, convivemos com o poder, com o Ministério Público, vivemos e convivemos e temos respeito ao Ministério Público, mesmo que hoje eu e o Dr. Ivan teríamos motivos de sobra para esbravejarmos e criticarmos o Ministério Público e o Poder Judiciário, porque, em primeira instância, na minha opinião, de forma incoerente, fomos condenados por alguma coisa que não fizemos. Mas desta forma, respeitosa, entendemos a decisão, entendemos as acusações dos poderes, mas, mesmo respeitando, sempre digo, vamos às últimas consequências nos tribunais para provarmos a nossa inocência. Por isso eu digo, mais uma vez, eu não acredito em armação, eu não acredito em mentira, eu acredito na verdade, eu acredito principalmente na verdade das pessoas, mas acredito fundamentalmente que tem alguém que nos coordena, que é Deus. E jamais as pessoas de bem poderão ser punidas por pessoas que deixam de viver as suas vidas para prejudicar a vida alheia. Dessa forma, temos a tranquilidade de saber, Dr. Ivan, que estamos no caminho certo. Coletiva que acontece ao vivo aqui no gabinete, o senhor prefeito Luiz Henrique Pereira, Dr. Ivan Guevara, Rádio Difusora e Rádio Estúdio FM, ao vivo nesta sexta-feira. São 11 horas mais 40 minutos. Os nossos ouvintes também podem acompanhar nesse momento ao vivo pela rede Facebook Live, na rede social Facebook. Acompanhe também toda essa cobertura ao vivo, direto aqui do gabinete do senhor prefeito Luiz Henrique Pereira. Passamos a palavra nesse momento ao doutor Ivan Guevara, ex-prefeito municipal. Doutor Ivan, bom dia. Bom dia aos ouvintes, bom dia à Rádio Local, à Difusora, à Rádio Estúdio, à imprensa escrita, aos nossos presidentes dos partidos, a Lisiane do PTB, ao Beto do PSB, ao Cadanha, enfim, a todos os amigos, secretário, dizer que, como é que pode se avaliar um governo no final dos 4 anos em alguém que entrou em 2013 como uma esperança, como uma expectativa de poder resgatar a credibilidade do homem na política, de resgatar e de aquela confiança perdida até então. Ao final dos 4 anos,
Como é que a gente poderia ter uma avaliação disso? O Henrique e eu nos colocamos novamente à disposição nessa eleição que culminou no dia 2 de outubro e, graças a Deus, conseguimos ter essa aprovação. Mas mais do que a aprovação de que o governo realmente foi aprovado e que foi, conseguimos os nossos objetivos, é a avaliação das nossas consciências, Henrique. Eu acho que tanto o Henrique quanto eu, há uma química voltada para o social, há uma complementação com relação aos trabalhos no qual o principal objetivo, a prioridade é o ser humano. E quando eu falo no ser humano, eu me refiro à melhoria na qualidade de vida em todos os sentidos, educação, transporte, lazer, enfim, tudo que gera uma condição de saúde e uma condição de se viver numa cidade. Hoje, ao final desses 4 anos, nós temos plena convicção de que ajudamos, junto com o nosso secretariado, junto com cada um de vocês que nos deu essa oportunidade de poder fazer esse trabalho, temos a convicção de que temos uma cidade bem melhor de se morar, uma cidade assim mais humana, mais próspera, mais desenvolvida. Tanto é que o índice de desenvolvimento dos municípios melhorou, os dos indicadores de saúde pública melhoraram. E esse é um trabalho que realmente não é só do Henrique, não é só do Ivan, é de cada um dos nossos secretários, é de cada um das pessoas que se identificam com esse pensamento nosso, e partindo daquela premissa de que nós, na função de líderes, o Henrique como líder, eu como líder, a nossa função não é criar seguidores. Acho que a função de um verdadeiro líder é criar mais líderes. E isso hoje nós temos, e está estampado em cada um dos nossos secretários. Cada um dos nossos secretários tem uma liderança. E isso aí que é uma satisfação enorme que nos realiza ao final desse nosso primeiro mandato. Assim como também nos deixa bem tranquilo o fato de que o poder jamais foi usado em benefício nosso, jamais foi usado em benefício do Henrique, jamais foi usado em benefício dos nossos secretários. O poder apenas foi uma ferramenta para servir e não para ser servido. Então isso nos deixa assim profundamente gratificado, Henrique, de que o balanço positivo ao final dos 4 anos é realmente satisfatório. E se não fosse assim, nós não teríamos sido reeleitos, Henrique. Houve uma harmonia entre os 3 partidos coligados, como continua, e esse respeito mútuo entre nós, Henrique, entre os partidos, assim como também houve e se mantém até hoje, sempre vai continuar essa harmonia entre os poderes, legislativo, executivo, judiciário, cada um desenvolvendo os seus trabalhos, mas que cada um preocupado em prol de desenvolver o que é de melhor para o Rio Grande. Esperamos que Deus continue nos abençoando e nos proteja daquelas pessoas que não querem o desenvolvimento e o bem-estar do Arroio Grande. Há pessoas que estão tentando obstruir e dificultar esse trabalho. Mas nós temos certeza e temos a convicção de que nós seremos vitoriosos. Fomos vitoriosos nas urnas, seremos vitoriosos também em todos os outros pleitos que se seguirão, e o Arroio Grande poderá ficar tranquilo de que o nosso trabalho não vai parar. Apesar de todas as crises e todas as dificuldades que o governo do estado está atravessando, o governo a nível federal também, a Secretaria da Saúde faz 4 meses que não recebe o repasse do governo estadual. Mas, no entanto, nenhum trabalho considerado essencial foi interrompido. E isso nos deixa assim profundamente gratificados de que, ao final de 2016, mais de 95% daquelas propostas de governo foram cumpridas. 95%. Há muitos municípios que não conseguiram pagar o 13º. Nós conseguimos pagar o nosso 13º, o nosso salário em dia. O governo do estado parcelou o 13º em 12 prestações. Quem é funcionário estadual sabe disso. Então, que podemos assim chegar até o dia 31 de dezembro de 2016 e ficar, estamos felizes e contentes que, apesar de todo o esforço, de todas as horas de sono,
de todas as crises de gastrite que nós tivemos, Henrique, da pressão, ele que volta e meia subia, valeu a pena as horas perdidas, porque conseguimos realizar o nosso objetivo. Pedimos desculpa para todos aqueles que não conseguimos, talvez, beneficiá-lo, ou não conseguimos atendê-lo dentro daquelas necessidades dele, mas como um todo, o Arroio Grande melhorou. E não vamos parar. Se Deus quiser, desde o início do nosso governo, começamos trabalhando em obra, inaugurando obra, e chegamos ao final, como hoje, inaugurando obra. E assim será também no início de 2017, até o final do nosso mandato. Vocês, esperamos que possam estar juntos com nós, que Deus nos dê saúde, que nos proteja e que nos mantenha unidos, coerentes e sempre um protegendo o outro. Que Deus abençoe a todos nós mais uma vez e que esperamos que todos tenham tido um feliz Natal e desejamos aproveitar a oportunidade de desejarmos um feliz ano novo, um feliz 2017. Obrigado a todos pela paciência e pela tolerância. É importante, né, salientar e justificar também, dentro da Secretaria da Educação, que a gente teve sempre apostas em secretários, e todos os secretários que passaram fizeram um grande trabalho, e a gente é grato por isso. Nós temos hoje que enaltecer o trabalho do professor Carlos Olive, que é o nosso secretário, agradecer a ele pelo investimento em educação no ano de 2016, aproximado a 31%, 32%, investimento em educação, que o ano passado foi 35%. Nós esperamos, né, com isso, não na economia, mas no trabalho que vem centralizado e que vem melhorando a qualidade. Nós temos um método positivo, né, que nós vamos dar continuidade. Nós tivemos a melhoria das nossas escolas, né, das nossas escolas com toda a estrutura. Nós temos um desafio, nós temos a escola João Goulart, a reforma, a construção de um novo prédio para João Goulart. O professor Carlos Olive, junto do vereador Edmar, já viajaram até Porto Alegre, já levaram o projeto. Nós estamos trabalhando em cima desse projeto de reconstrução da João Goulart, que é uma escola que deixa uma comunidade desassistida, que traz uma preocupação às famílias. Ontem eu reuni com a direção da escola, vieram aqui no gabinete, né, a preocupação, né, por quê? Porque há procura de vaga na escola João Goulart, há incerteza da direção da escola na liberação das vagas pelo espaço físico, mas podem ter certeza que são desafios, e nós aceitamos e gostamos desses desafios. Nós temos a certeza que, junto da nossa equipe de trabalho, tanto na área da educação quanto na área da saúde, continuarão os investimentos, a ampliação dessa escola, a construção, a reconstrução dessa escola está na programação, está nos nossos objetivos. Nós temos certeza de que vamos buscar recursos para isso. Com relação ao montante, né, nós também damos a oportunidade ao nosso jovem estudante. Chegou conosco, aqui no Poder Executivo, a oportunidade a todos os jovens da cidade de fazer a prova, o processo seletivo do CIES, fazendo a prova, se qualificando e buscando os melhores resultados. Os jovens não têm que ser contratados ou convidados ao trabalho por vontade do prefeito, do secretário ou do vice-prefeito. Eles passam na prova, são aprovados, o prefeito não escolhe, o vice-prefeito não escolhe, eles passam por merecimento e começam a sua vida de trabalho, no conhecimento do trabalho público, né, por merecimento. Esse novo momento, onde quando chegamos, cada jovem que estudava, cada pai, cada mãe que procurava o prefeito para pedir um estágio, ele era contemplado ou não pela vontade, boa vontade ou não do prefeito. Nós aderimos ao novo sistema e seguimos a lei, cumprimos a lei, fazendo o processo seletivo e chamando. Então todas essas coisas qualificam e demonstram à população a transparência do serviço público. Eu acredito que a educação é um desafio, mas tudo que se investe em educação não são despesas, são investimentos. Dessa forma, nós acreditamos e manteremos o professor Carlos Olive como diretor, como secretário de educação, né? Creio que ele vai manter a equipe de trabalho e algumas melhorias. Talvez o governo que mais nomeou, nós nomeamos aí em torno de mais de 120 funcionários,
125 funcionários, talvez, foram nomeados dentro da nossa gestão. Nós nomeamos 27 professores de educação infantil dentro do nosso mandato. Tudo isso qualifica, tudo isso prepara. Então, dessa forma, temos convicção, Gessé, Jorge Américo, nós temos convicção, né, que se passe para as rádios locais, para os bairros da nossa cidade, a certeza de que trabalhamos com determinação para que todos os atos relacionados à educação também sejam vistos, né, como um grande investimento e como a preparação do nosso jovem para o futuro. Com relação à Secretaria da Saúde, nós, talvez dentro da nossa gestão, foi o município que mais fez agendas para especialidades fora de Arroio Grande. Talvez seja um dos municípios que mais transporta pacientes para fora de Arroio Grande, para outras cidades, para atendimento, porque Arroio Grande é responsável pela atenção básica, né? Então, nesse sentido, também houve um grande comprometimento do secretário de saúde, o Dr. Inácio, que ficou de secretário durante o período da nossa gestão, 4 anos. Houve um trabalho da secretaria, né, seja ele no agendamento, seja ele no contato com Pelotas, com Piratini, com Santa Vitória, com Santa Maria, para todos os locais para onde se manda os pacientes, no dia a dia, na aflição das famílias, sempre se deu o transporte, sempre se buscou o suporte para essas famílias que não tem como se deslocar de Arroio Grande. Também não podemos esquecermos a parceria com a Santa Casa, né, o repasse para a Santa Casa. Todo esse trabalho foi feito e sempre trabalhado e sempre representado pelo nosso prefeito da saúde, que é o Dr. Ivan, né, que sempre junto do secretário Inácio foi às reuniões, compareceu às reuniões e eles determinaram para que as coisas acontecessem, né, com trabalho, com parcerias, com respeito, né. Então acredito que foi um bom trabalho. Eu acredito que a criação das unidades, as equipes da família, a criação, esse posto novo da Silvina que agora nós inauguramos pela manhã, tudo isso dá ao morador do bairro a tranquilidade de saber que o atendimento médico de primeiro socorro está mais perto de sua casa. E tudo isso desafoga o pronto atendimento, o que vem também em benefício da comunidade. Acredito que o novo secretário de saúde não terá uma tarefa fácil. Acredito que a nova equipe, que a equipe que irá compor a Secretaria da Saúde não terá uma tarefa fácil, porque o secretário terá que substituir o secretário de saúde que permaneceu no cargo durante 4 anos. Eu não acredito, eu não lembro que na história tenha acontecido de um prefeito ter mantido um secretário de saúde durante 4 anos. Sabe como que isso acontece? É quando o secretário se supera, é quando ele é bom, é quando ele é muito bom. É uma pasta complexa, é uma pasta muito difícil. É, e a mesma dificuldade que tiveram os outros prefeitos com a Secretaria da Saúde, eu tive em outras secretarias. Talvez eu tenha sido o prefeito que mais trocou secretário de obras. É, até que todos os secretários que passaram e que saíram, ou por vontade própria, ou por problemas de saúde, né, nós conseguimos encontrar o antídoto. Nós conseguimos encontrar um secretário, né, que se adequou à pasta e que hoje é secretário, que é o Magno Benito, e que vai continuar na pasta por mais um ano. Né. Aos poucos eu vou já adiantando algumas secretarias que vão ficar inalteradas, né, que não terá a troca dos secretários. Mas, com certeza, né, não será tarefa fácil para a saúde. Não será uma tarefa fácil, outras secretarias terá a alteração de secretários, mas a comunidade pode ter a certeza, né, que nós não estamos preparados apenas para amanhã, nós estamos preparados, né, para cumprir o nosso mandato, né, para trabalhar e planejar o nosso mandato, para ter essa sensibilidade de acreditar no jovem, mas apostar também no jovem, mas não nos excluirmos do conselho do mais experiente, da mão amiga daquele que já passou por outros problemas e que está sempre pronto para nos ajudar e para nos orientar. Então, dessa forma, não existe governo perfeito, não existem pessoas perfeitas, todo ser humano erra, né? E nós sabemos da nossa capacidade, nós sabemos dos nossos limites, mas temos que ter convicção que o caminho é trabalho, que o caminho é respeitar aquilo que é público, que o caminho é transparência, né, e que esse caminho tem que ser seguido dentro de um sistema de governo. Esse sistema de governo foi implantado
E esse sistema de governo não abre mão da transparência, não abre mão do bom trato aos partidos coligados, do respeito aos coligados que ajudaram a eleger o prefeito e, principalmente, nós não abrimos mão do atendimento humanizado à nossa população. Em qualquer ponto, em qualquer prédio público que tiver um funcionário que não for do quadro, se for do quadro, há a conversa, há a advertência e até o remanejamento. Mas em cargos de confiança, CCs ou cargos do prefeito, que qualquer cargo de confiança do prefeito não atender bem a população, ele será dispensado no dia seguinte. Com toda certeza. Nós, eu e o Dr. Ivan, demos prioridade ao atendimento, ao bom atendimento à comunidade. Dessa forma, nós entendemos que esse aí é o nosso caminho, né, que essa é a nossa visão. Nós temos certeza que após a posse do dia 1º de domingo, muitos problemas mais irão surgir. Nós estamos convivendo com os problemas. Mais uma vez, é esclarecer à população que as contas do poder público, do poder executivo, estão sendo trabalhadas, foram trabalhadas, que há uma equipe técnica de funcionários que está cuidando do fechamento de contas, que o nosso procurador jurídico, Dr. Alessandrini, junto dos demais secretários, administração, fazenda, estão auxiliando nesse fechamento de contas. E o melhor de tudo é dizer para aqueles que falavam nas discussões políticas de palanque que iríamos fechar o ano com 5 milhões de dívidas, nós temos convicção de que iremos, talvez de forma até surpreendente, nós iremos beirar o fechamento de contas da forma mais satisfatória possível. Ontem o dia foi muito bom, de boas notícias. Acredito que também, falando um pouquinho em crise político, em crise moral, em crise ética, nós passamos por tudo isso. Mas acredito também que nós, brasileiros, nós temos que acreditar no nosso país, nós temos que acreditar no nosso Estado. A gente sabe as dificuldades do Estado, a gente sabe a imoralidade que abrange todo o nosso país em esfera federal. Mas para as prefeituras gaúchas principalmente, eu tenho que dizer que o governo Temer começa a melhorar os repasses, começa a melhorar o fundo de participação, começa a olhar um pouquinho mais para as prefeituras, começa a olhar um pouquinho mais aos prefeitos. A repatriação foi fundamental para Rio Grande, a repatriação do nosso dinheiro do exterior, que veio uma parcela para Rio Grande, foi fundamental para o nosso fechamento de contas. E agora, a repatriação das multas e juros também está sendo fundamental para o final do mandato. Então, isso quer dizer o quê? Que o governo federal também começa a olhar um pouquinho mais para o ente federado mais sacrificado, que são as prefeituras. Todos os prefeitos, em todas as reuniões, se mostram preocupados e aterrorizados com o que vem acontecendo com as prefeituras. O prefeito é punido, o prefeito é caçado por não conseguir muitas vezes um fechamento de contas. O governo federal, o governo estadual não tem nenhum tipo de punição se não fechar as suas contas. No bolo tributário, 100% vai para a União de tudo que arrecadamos. Volta para nós, volta para os municípios, em torno de 17% daquilo tudo que é nosso. A União e o Estado ficam com a maioria das nossas arrecadações. Mas acredito que a continuidade também desse trabalho do governo federal nos dê um suporte melhor às prefeituras. Espero que 2017 seja um ano melhor, espero que 2017 continue esse avanço de entendimentos da CNM, da FAMURS, da Zona Sul, né, com o governo federal, para que possa vir recursos a cada vez melhor, para que o munícipe, quem vive aqui, os problemas acontecem aqui na cidade. Quando um cidadão tem um problema de medicamento, de alimentação, tem um problema familiar, ele não bate na porta do governador ou do secretário de Estado, ele bate na porta ou dos secretários ou do prefeito para solucionar o seu problema. Então as coisas acontecem aqui. O nosso dinheiro, ele tem que ser observado, e a FAMURS está lutando por isso, a CNM também está lutando por isso, para que esse recurso que vai 100% para lá venha no mínimo 35%, 40% para cá de volta. É o recurso nosso que vai e não volta. Mas a esperança é nossa. A tranquilidade é de dizer que, com todos os problemas que atravessamos
e com todas as incertezas que atravessamos, para nossa alegria, nós temos um bom pressentimento de final de mandato. Temos a tranquilidade no final de mandato. Queremos, ao encerrar esse pronunciamento, justificar até a comunidade, agradecer à população, agradecer às pessoas dos bairros da cidade, de todos os bairros, as pessoas do interior, pelo carinho, pela oração, pela crença de todos os credos religiosos, de todas as pessoas que nos encontram e que falam, o mais jovem, o mais experiente, que está orando por nós. Oração nunca é demais. As orações são bem-vindas, de todos os credos. E é isso que nos conforta, saber que em todos os cantos da cidade tem pessoas que rezam para que as coisas andem bem e para que a nossa cidade cresça. É como disse o Dr. Ivan, tem que ser muito mesquinho para torcer contra o crescimento. Tem que ser muito mesquinho para não querer a melhoria de vida de um povo onde a nossa gente, os nossos filhos, a nossa família fazem parte desse povo. Então, fica aqui, muitas vezes, a dificuldade da gente se expressar, da gente usar os meios de comunicação para defesa. Eu não preciso fazer defesa. Eu não preciso ir me defender das acusações. O dia a dia vai mostrando a verdade. As pessoas vão descobrindo a verdade. E não tem melhor informação do que os mentirosos, as pessoas que fazem qualquer tipo de artimanha, sejam desmascarados. Isso para nós já é a nossa resposta. Eu acredito que as coisas aconteçam sempre a verdade vindo à tona. E eu tenho certeza, nós esperamos com muita ansiedade. Nós já passamos por um julgamento em Arroio Grande. Ou melhor, nós passamos por 9 ou 10 acusações em Arroio Grande, em primeira instância. De 8 processos, nós, eu e o Dr. Ivan, fomos absolvidos de 2. Foram arquivados 5. E em primeira instância fomos condenados num processo. Talvez o processo mais surpreendente, talvez o processo de menos participação da vida de qualquer político. 2 minutos, talvez, de uma gravação clandestina. 2 minutos de uma explicação. 2 minutos para sair de um carro. Mas 2 minutos que nos custam muita ansiedade. Que nos dão muita ansiedade. E eu tenho certeza que tudo o que aconteceu em primeira instância, e que muito pouco foi divulgado, e que muito pouco de nossa parte foi defendido, e muito pouco de nossa parte foi nos dada a oportunidade de defesa, mas eu tenho certeza que em segunda instância a verdade vai aparecer. Não estou dizendo que quem julgou foi parcial. Estou dizendo que quem acusou foi parcial. Que quem acusou em todos os momentos sempre foi o mesmo grupo de acusação. E também estou dizendo que a única coisa que nos deixa bastante tristes é que tanto eu como o Dr. Ivan, muito pouco falamos, muito pouco tivemos a oportunidade de dizer isso não é verdade. Mas eu tenho certeza que em segunda instância, e nós estamos ansiosos por esse julgamento, que venha esse julgamento amanhã ou depois, para nós, para mim, para o Dr. Ivan, nós queremos que esse julgamento em segunda instância em Porto Alegre seja o mais breve possível, porque gente de bem que não teme aquilo que faz, que tem certeza naquilo que faz, não tem medo de ser punido por aquilo que não fez. Então, desta forma, mais uma vez, a gratidão a todas as pessoas, a gratidão a todas as comunidades, a todas as pessoas da comunidade, e principalmente as nossas excusas, os nossos pedidos de desculpa por muitas vezes não irmos para o debate para dizermos que aquilo não é verdade. Nós entendemos que o tempo é o melhor remédio, nós entendemos que o tempo é a melhor verdade. E com o tempo as coisas vão acontecendo e as pessoas vão sendo desmascaradas. Dessa forma, para encerrar, eu quero deixar do fundo do meu coração uma gratidão a essa comunidade que me trouxe do interior para ser presidente de bairro, para ser conselheiro tutelar, para ser vereador e para ser prefeito. A gratidão que eu tenho a essa comunidade, a gratidão que eu tenho ao povo de Arroio Grande. E a certeza também e a convicção de que nunca esqueci das minhas origens. E a convicção que sempre respeitei as pessoas. Desta forma, eu quero mostrar a minha gratidão, convidar a toda a comunidade para a nossa posse de domingo. Nós teremos a posse no Poder Legislativo
às 10h30 da manhã, por determinação do Poder Legislativo. A posse será às 10h30 na Câmara de Vereadores e à tarde, à noite, às 20h30 aqui na Prefeitura Municipal, nós faremos a posse dos secretários, a Prefeitura ficará aberta à comunidade e aos amigos. E também a todos aqueles da comunidade que entenderem a imprensa escrita e falada e aqueles que entenderem que será um momento importante de confraternizarmos e de agradecer a Deus por tudo que nos deu, agradecer a Deus por todos esses anos, agradecer a Deus pelo 2016 que está passando e juntos formarmos um pacto para um grande 2017, para que tudo aquilo que é bom para Arroio Grande, nós tenhamos capacidade e sabedoria para trazermos para a nossa cidade. Acho que Arroio Grande merece sempre mais, merece sempre melhor. Desta forma, obrigado pelo espaço, às rádios locais, obrigado à imprensa, escrita, falada, mais uma vez mostrando a sua imparcialidade e mostrando que aquilo que é bom também tem que ser mostrado. Então, dessa forma, eu agradeço a todos pela presença e Deus por ter nos dado a oportunidade de usarmos esse espaço. Só mais um detalhe. Hoje, ao final dos 4 anos, cabe lembrar, e sempre é positivo, sempre bem em boa hora, dizer que hoje, no final dos 4 anos, o povo do Arroio Grande está preparado para poder ser atendido desde o seu nascimento, desde o seu pré-natal, desde que ele está dentro, se desenvolvendo na barriga da sua mãe, até o nascimento, até a sua terceira idade, como está lá o centro do idoso, onde tem atividade, tem preocupação igual daqui. Quer dizer que o nosso governo se preocupa desde o nascimento, desde o pré-natal, até a sua terceira idade. E isso é uma coisa que nos orgulha muito, Henrique. Que em todas as fases, em todas as etapas da vida de cada um dos nossos conterrâneos, há uma preocupação, há um projeto a ser desenvolvido, há um projeto que já está sendo desenvolvido, e isso só interfere na melhoria, na qualidade e no respeito das pessoas. É isso aí que eu gostaria de acrescentar à nossa coletiva. Muito obrigado pela paciência e muito obrigado pela oportunidade que estamos dando. Okay. Muito bem. Falamos do principal. Um dia, mais 10 minutos. Estamos encerrando. Um abraço para o doutor Ivan. Um momento ao vivo.